10 lojas para você do Shopping 950 na Rua Monsenhor de Andrade, 950, com muita novidade. E olha, lançamento tendência você vai encontrar aqui no Shopping 950. Roda a vinheta! Hoje o tour é aqui no Shopping 950. Eu já vou começar com lingerie e pijama. Vou falar preço de atacado, olha só. Conjuntinho de baby doll, pijaminha, aquele gostosinho para dormir, R$13, é isso mesmo, conjunto. Office, vivem de pijama, eu inclusive sou um que eu adoro pijama, a partir de R$20. Vou mostrar um aqui para falar o preço para vocês. Esse aqui, por exemplo, tá quanto? R$20, tem numeração? Do P ao GG, tem numeração, não é tamanho único, tá? R$20, agora vamos para cá, deixa eu mostrar mais. E tem, olha o pijama americano, que é um sucesso esse pijama americano. Esse pijama americano tá quanto? R$35. Oh, gente, R$35. Deixa eu mostrar mais. Calcinha a partir de quanto? 5 por 20. Gente, 5 calcinhas por R$20? Isso. É barato demais, é R$4, sai a R$4? Isso. Olha só, é só a charmosa pijama que tem esse preço, vou te contar. Aquelas meias coloridas nós temos também. Mas olha, você quer comprar pacotão de meia? Pacotão com 12 pares de meia a partir de R$22. R$22, o pacote vem 12 pares de meia. Cacá, como eu faço para pedir? Vou deixar o telefone aqui na barra do vídeo. Vou mostrar o cartãozinho para vocês se certificarem do valor da loja. A charmosa pijama envia a partir de 10 peças, pode ser peça variada, ônibus de excursão, correio, transportadora. Mas se você quiser vir presencialmente, é melhor, que você vai ser muito bem recebido, vai ser muito bem atendido aqui no Shopping 950, aquele shopping amplo, você vai ter uma variedade aqui de peças para escolher, então não perca tempo. Shopping 950 é um sucesso e eu vou trazer jeans, que é o item mais vendido no Brasil. E quando eu tô diante maior e melhor fornecedor de jeans, é aqui mesmo, eu tô falando da Cabotique. Olha nossa linda toda no Destroyed. Aqui a Cabotique é distribuidor de jeans da melhor qualidade. Ó, você quer aquela calça skinny, bem apertadinha no pé? Nós temos também. Olha essa calça mom. Nós temos calça wide leg aqui que eu vou mostrar também. Olha essa que linda, R$55. E o melhor é que você pode fazer o seu pedido, a gente envia para todo o Brasil a partir de 6 peças. Olha que calça linda, ela tem aquele bolso social. Essa é uma wide leg bem estilosa. Olha que linda essa calça, olha que linda de verdade, né? Ela parece aquela calça, e tá... esse bolso é só fake, né? É só para dar o charme. 57? Gente, é a partir de 55, tá, Cacá? Não são todas 55, não. É a partir, essa aqui é 57. E aí você pode escolher também. Olha só, linda, linda, linda. Olha aquele jeans tradicional, né? Que é o jeans azul. E é flare, que linda. Gente, olha a lavagem dessa calça. É uma calça flare, com esse detalhe aqui no bolso. Olha, tem mais novidades aqui na Cabotique. Isso já é um lançamento? Já é o lançamento? Olha essa, que linda. Parabéns. Ela é estilo bolso faca. Essa aqui, que linda, gente. Olha essa. Essa tá quanto? 57. Maravilha. Deixa eu mostrar mais. Ó. Gente, seu jeans é maravilhoso. Maravilhoso. É um jeans diferenciado mesmo. Você vai receber a sua mercadoria exatamente assim. A partir de 6 peças, pode ser peças variadas. 36 ao 46, que pega aí o comecinho das nossas plusesas, né? Das nossas queridas plusais. Olha, para fechar com chave de ouro, eu não posso deixar de mostrar essa branca aqui, que linda! Gente, olha que calça linda de verdade. E essa custa quanto? 55? Então você já sabe onde pedir, onde escolher e onde comprar e faturar bastante, levar para sua cidade. Aqui no Shopping 950 é a Cabotique, o maior distribuidor de jeans. Vem aqui no Shopping 950, nós temos os maiores importadores com o melhor preço. Boné a partir de R$7,50 até R$35. Gente, cinto a partir de R$7,50. Ó, nós temos de couro, Paloma? Couro. Couro também? R$95, 12 cintos. Gente, é barato demais. Eu falo que aqui o Shopping 950 é o maior distribuidor. Olha só, conjunto de mala, 3 malas. Você quer viajar? 650, mas vem 3, né? Gente, vai sair 200 e alguma coisa uma mala dessa, desde a maior até a menor. Aí nós temos os queridinhos, que é os queridinhos do TikTok, da nossa rede social lá. Quanto?
35, ó, eu falei que é a partir de 7,50 até 35. Ah, eu vejo muita meninada com esse aqui. Lindo de verdade. Gente, Cacá já chegou do Brasil? Vou mostrar pra vocês. Papitos é o maior distribuidor de acessórios, cintos, bonés, bolsa, mala, pochete, chapéu de cowboy, isso. Olha cada chapéu lindo, olha isso. Cada chapéu lindo de verdade. Chapéu a partir de quanto, Paloma? De 10 até 35. Ô, gente, a partir de 10 reais até 35. Olha, as boinas, essas boininhas são maravilhosas. Quanto? 15. Gente, isso aqui é maravilhoso. Já chegou os chapéus, os bonés do Brasil, já chegou. Paloma, a gente envia a partir de quanto para qualquer lugar do Brasil? 300 reais. A partir de 300 reais pode ser variado. Ela pode escolher bonés, chapéus, cintos, carteiras. Para falar em carteira, a gente tem uma variedade bem grande, tá? Cacá, como que eu faço para achar papitos? Você entrou no Shop 950, você vem até o final. Não tem erro. Pertinho dos sanitários. É a última loja. Já vem direto para cá, traz o seu carrinho. Olha só, vou mostrar uma carteira aqui, ó, carteira para você que trabalha com acessórios também, carteiras, bolsas, 20 reais, eu chego a me surpreender com os preços daqui, gente, que é barato demais, é o lugar mais barato que você encontra aqui no Brás. Essas pochetes a partir de quanto, Paloma? De 5 até 12. De 5 a 12 reais, agora vou te contar, isso aqui é o segredo de você não ser roubado, não ser lesado, né? Quanto tá? R$5,00, aqui você guarda seu dinheiro e põe por dentro da calça, não é isso, Paloma? alô, mochileiros de plantão, isso aqui é um sucesso. Tá quanto essa, Paloma? 100. Só 100? R$100,00, gente, ó. Aí eu tenho essa variedade de bonés aqui. Quanto esses daqui, Paloma? R$18,00, falei pra vocês que é a partir de R$7,50. Isso aqui é o quê, Paloma? Umas bolsinhas, aquelas bolsas... Ó, oh, gente, isso aqui é maravilhoso para você que revende. E é lona, né? Quanto? Essa tá 40. R$40,00 é aquela que você põe assim na lateral. Uma variedade de boné bem grande. Agora vem para cá para fechar. Aliás, essas bolsas aqui, ó, é um sucesso. A partir de quanto, Paloma, nós temos? De 17 até 38. De R$17,00 até R$38,00. Agora, o sucesso, como é um ano de Copa, né? O sucesso, como é um ano de Copa, está vindo aí, ó, os bonés do Brasil. Olha a variedade que eu tenho. Eu tenho no azul, no verde, no amarelo, que é a cor da bandeira da nossa pátria, né? Da nossa pátria idolatrada. Esses daqui custa quanto, Paloma? R$15,00? R$15,00. É isso, é papitos, ó. Enviamos a partir de R$300,00. O cartãozinho é esse aqui, mas eu vou deixar todos os contatos aqui na barra do vídeo. Vem pra cá fazer bons negócios no Shopping 950. Moda, sucesso, lançamento, tendência 2023 no melhor tecido. Olha esse macaquinho. Macaquinho com manga princesa, tecido duna, tamanho único, mas veste aí até um 4.2. Olha, é um macaquinho. Olha que tecido maravilhoso. Sabe quanto? R$40,00. Quantas cores dele tem? Ah, uma, duas, três, quatro, cinco, seis cores. Tem o preto, tem o rosa, tem o pink, tem o azul. O verde, que tá um sucesso aí, uma peça. O verde veio com tudo, todos os verdes, tá? Todas as cartelas de cores. Sabe quanto? R$40,00, isso mesmo. Aí eu tenho esse conjunto aqui, ó, com bolso, estilo pantalona e aquela blusinha mais social com botão encapado. Só R$50,00 o conjunto, tá? Variação de cores também. Claro que tá uma tendência, tá uma febre, muito paetê, muito brilho. Olha que cropped lindo por R$25,00. Mas nós temos ainda a saia lipo, que aqui foi um sucesso. É um sucesso essa saia lipo. Muito bem acabada, muito bem feita. R$40,00. Vamos lá. Essa calça, gente, olha que calça linda, estilo calça de alfaiataria no tecido duna, com bolso elástico, PMG, GG e tem numeração, somente R$40,00. Kimonos, você pode optar tanto só o kimono e o short, eu vou fazer um desconto sem autorização, R$30,00 no atacado. Ó que maravilha, gente, R$30,00. E se você escolher as três peças, né, o kimono, o short e o croppedzinho, fica quanto? R$40,00 no atacado. O atacado daqui da ZG
é a partir de 6 peças, tá? E a gente envia para todo o Brasil, ônibus de excursão, correio, transportadora, escolinho com 3 peças. Olha o short, o shortzinho. Vamos mostrar o kimono, ó. O kimono e o cropped com bojo. Olha, o cropped com bojo por apenas R$40. É um trijunto, né? Um trijunto de kimono. Ó, aqui a gente tem peça a partir de R$10. Posso mostrar a peça a partir de R$10? Tô te falando, a partir de R$10. Olha esse shortzinho na viscose, ó. Eu tenho liso e tenho estampado. Numeração M e G. Olha que shortzinho lindo, gente. Somente R$10. É aqui na ZG. Vou mostrar o cartãozinho, ó. Vou mostrar o cartãozinho. E vou deixar os contatos aqui na barra do vídeo, tá? Então não perca a oportunidade de fazer os seus pedidos. Fica comigo que eu tenho mais novidades. Olha, moda evangélica não pode faltar aqui no 950. E eu estou no fabricante, né, gente? É fabricante de verdade. Porque o preço daqui é aquele preço, como eu falo, para cair no chão. É isso mesmo. A gente já pensou em pagar R$35 nesses vestidos. Olha esse que lindo. E esse veste GG, que lindo. Ó, vou te falar, todos são crepe de malha, com variedades de estampa, mas peça rápido, que também acaba rápido, tá? Olha só, esse aqui, ele é um godê com cinto, que já vem acoplado ao próprio vestido. Manguinha princesa, gola canoa. Olha que lindo, variedades de estampas também. Esse aqui, lindo de verdade, gente, tudo no crepe de malha. Agora, você quer saber o preço? R$35 qualquer vestido que eu mostrar. Agora, vamos para as saias? Gente, olha que saia linda, botão encapado, num crepe de malha maravilhoso, com variedades de cores. E vou te contar, no atacado, R$30 no atacado. Olha essa que linda. Deixa eu te falar, o nosso atacado é a partir de 3 peças aqui na loja. E se for para enviar ônibus de excursão, correio, transportadora, a partir de 10 peças. Gente, mas 10 peças ainda é muito pouquinho. Peça 20, peça 30, aqui é fabricante. Aqui a gente tem muita novidade. Agora dá uma olhada nesse, olha esse de poá. E eu falo para vocês que poá vende o ano inteiro, vende o ano inteiro. Olha aquele de poá ali no rosê, no goiaba, estampas. Tudo isso é aqui na Gael Modas. Olha só, vou mostrar o cartãozinho, gente. Vale muito a pena você fazer o seu pedido ou vir presencialmente. Vem aqui que eu vou te mostrar outros que estão aqui. Olha que estampa... Não, olha essa estampa que linda. Esse é 35 também? Menina, é barato demais. Olha esse outro aqui por 35. 35, 35... vestidos, ele é um godê com zíper, com cinto. Vem pra cá, é Gael Modas, o maior fabricante de moda evangélica aqui do Shopping 950. Não perca a oportunidade de conhecer essa loja linda e com o melhor preço, é preço de verdade. Então vem. Moda masculina não pode faltar. E aquela moda masculina diferenciada, que a rapaziada quer andar estiloso. Eu achei aqui aquela moda blogueira, tá? Aquela moda artista, aquela moda que você chega chegando e vai parar tudo. E o melhor que aqui é fabricante. Eu tô falando da LK Moda Masculina. Já vou mostrar o cartãozinho, gente. Agora para tudo que você tá fazendo e vem conhecer essa loja junto comigo. Ó, pra rapaziada que procura aqueles cardigan masculino no canelado... Aqui eu tenho peças a partir de R$45, mas eu vou falar valores, tá? Esse cardigan com capuz. Olha que cardigan estiloso, gente. Isso aqui é peça de artista. R$75. Agora dá uma olhada nessa camiseta com tecido diferenciado. É uma long line assimétrica com vários detalhes. Olha isso. Ó, todas as peças vêm taguetada, etiquetada, marca própria, fabricante. Quanto tá essa camiseta? R$45? Gente, agora dá uma olhada nesse macacão. A gente tem na sarja, a gente tem no bengaline. Olha que macacão lindo. Ele tem 3 botões. Tudo isso aqui é masculino, tá? Tem variação de cores? Tem outras cores? Preto e branco? Ó, tem o passante para você usar cinto. Tem bolso para guardar celular. É muito estiloso. Quanto tá o macacão? 120? Deixa eu te contar. Ó, eu vou entrar na loja, porque a gente já tem ali a peça também que remete à Copa do Mundo. Tá chegando aí, é ano de Copa do Mundo. Então é lançamento aqui na LK. Dá uma olhada nessa calça. Gente, é pra você parar tudo. E ela tem um rasgado aqui no joelho. É um bengaline essa calça?
É um bengaline, zero transparência, veste muito bem. Veste até que tamanho? PMG. Quanto tá essa calça? 80? Maravilha. Gente, agora dá uma olhada nesse cardigan. É um neoprene, ó, com transparência para ficar chique. 35? Agora vou te contar. Mostra essa camisa aqui, gente. Olha essa camisa. 45. Gostei demais da calça de veludo. Ó, canelado, tecidinho canelado aveludado, que são botões decorativos, e dá aquele estilo. Posso adentrar a loja? Tô encantado demais, porque eu vou te falar. Atenção à calça do jogador, você que gosta daquela calça apertadinha e com muito detalhe. Skinny masculina, tá quanto? 100 reais. A long line manga longa, 50 reais, gente. Agora dá uma olhada nessa aqui de capuz, que peça mais linda, com bolso canguru. Quanto? 70? Agora vamos lá, vamos aqui, olha aquela vermelha e branca, que linda, com uma gola mais alta, né? Uma gola, estilo gola boba, não é isso? Maravilha, gente, tá chegando Copa do Mundo, você quer chegar estiloso, você quer chegar chegando no evento, olha esse cardigan no amarelo, que é o mesmo do vermelho que eu mostrei. E a camisa, achei linda a camisa. A camisa do Brasil tá quanto? 45? Maravilha. E aquela jaqueta ali de couro, tá quanto? Couro resinado. Couro resinado? 70. 70. É um macacão? É, é um o todo de botão na frente e o de botão do lado. Isso. Nossa, mas que bonito, que lindo. E veste até que numeração? PMG. PMG? Isso. Maravilha. As básicas, aquela básica ali. Que linda, 45. Gente, agora eu não posso deixar de mostrar esse cardigan. Olha que cardigan lindo. E a calça. Olha que calça estilosa. Olha que calça estilosa. A gente envia a partir de 10 peças. Ônibus de excursão, correio, transportadora. Então, se você também vem presencialmente, não deixe de vir. Rua Monsenhor de Andrade, 950, e o shopping é 950. E olha aqui no shopping 950, não pode faltar acessórios. Eu tô falando de rosa artesanato com preço, gente. É aquele preço para cair no chão. Vou te contar e a gente envia também para todo o Brasil. Vou adentrar aqui na loja. Vocês acreditam que aqui eu tenho peças, itens, a partir de 33 centavos? É isso mesmo. Vou te falar, olha, uma cartelinha de brinco dessa, por exemplo... Aqueles brincos perolados, 12 reais. Vem quantos pares de brinco? 36. Gente, 36 pares de brinco. E vou te mostrar mais. Por exemplo, cartelinha de brinco, 13 reais. Com 12... Oh, gente, 12 pares por 13 reais. Olha só, os brincos de cruz, tá quanto? É, 24 reais. 24 reais com 12 pares. Isso, aço inox. Gente, aço inox, não enferruja. Isso aqui é piercing? E olha, para você do segmento, para agregar valores, 10 reais a cartelinha com 12? Isso, 83 centavos cada. Oi? 83 centavos. Gente, sai 83 centavos cada. Nós temos brinco de argola. Isso aqui é para quê? Isso aqui? É manguito. Ah, é manguito? Ah, principalmente para os motoqueiros, né? Que tá sempre com os braços de fora, ou quem dirige, né? Para não queimar o braço. E ali nós temos mais, olha só. Que legal. Aquela cartela, unha postiça, que a mulherada pede muito, né? Quanto tá uma cartela daquela? 25 o pacote. Gente, 25 o pacote, vem 24 pares. Dá uma olhada aqui em pulseirinhas. Olha anel perolado. É o maior importador e distribuidor de acessórios. Item para cabelo, item para cabeça, não é isso? Vem para cá, olha só. Aqui nós temos também uma linha infantil. Ah, eu amo isso aqui, ó. Isso aqui para dormir é maravilhoso. Cortadores de unha, ribana. Nós temos também rabicó de meia. Rabicó de meia. Essa escova aqui tá bem desejada. É a escova mágica? Escova do povo. Do povo? Quanto? R$5. R$5. A gente envia a partir de quanto? R$300, tá? A partir de R$300 você pode escolher aí o seu produto. Quanto é essa toquinha? Vai sair R$36 a dúzia. R$36 a dúzia, gente. A dúzia. Agora vem pra cá. Já chegou os itens do Brasil? Já. Algumas coisas já tá chegando?
Ó, tiarinha do Brasil. Olha essa tiarinha que linda. As faixinhas de cabelo. Três lacinhos por quanto esse aqui? R$4? Três lacinhos por R$4. É Rosa Artesanato, o maior distribuidor de acessórios aqui do Shopping 950. Vou mostrar o cartãozinho. Vocês entram em contato. A gente envia para todo o Brasil a partir de R$300. O número do telefone eu vou deixar aqui embaixo. Vocês vão clicar lá no link também, falar com a equipe da Rosa Artesanato. Não podia faltar moda festa, moda balada. Como tá em alta, muito brilho, muito lurex, eu vou te falar. A Rosa Zanini vem aí com uma inovação, uma nova moda, uma pegada chique. Olha que vestido lindo. Um lurex? Não, né? É um lurex? Lindo de verdade, no prata. Quanto tá esse vestido? R$60 no atacado, a gente vende varejo com preço diferenciado. Olha só, e a gente envia para todo o Brasil. Ele é todo forrado, gente. Olha que chique. Ó, vou deixar o Instagram da Rosa Zanini aqui, que já é nossa parceiraça. Ele tem aquele zíper disfarçado aqui, ó. Olha que linda. E enviamos também. Vou mostrar esse outro aqui. Lindo também. Esse tá quanto? 60 também? Olha que vestido lindo. Ele é aquele assimétrico, né, de ponta, todo forrado e todo decotado nas costas. Gente, lindo de verdade. Com muito brilho, R$60 no atacado, tá? E aqui a Rosa Zanini é precursora nas t-shirts de luxo. T-shirt de luxo é 25? Olha essa t-shirt preta com animal print, manguinha bufante. E ela é na víscora, aquela víscora bem maravilhosa. Olha essa outra, que linda. Com gente, olha essa. É t-shirt de luxo por R$18. R$18. Cropped, olha que cropped lindo. Ele tem uma aplicação aqui de gripe com brilho. Nossa, que bonito. Quanto? 16. 16? Gente, 16. Eu te falo que a Rosa Zanini é o lugar que vende mais barato. Aquela roupa de boutique com preço de fabricante é o lugar certo. Aí eu tenho uma variedade bem grande de t-shirt, ó. T-shirt com riqueza de detalhes, são t-shirts de luxo, né? T-shirt de luxo a partir de R$18 no atacado. A gente envia a partir de 10 peças, isso mesmo, a partir de 10 peças. Pode ser variado. Olha só, olho grego, sabe quanto? R$17. É Rosa Zanini. Olha que riqueza de detalhe esses bonés, ó. Olha que lindo para fazer aquele look divoso. Tem um aqui que tá aqui no manequim, ó. Olha isso, que lindo. Como tá em alta, muito brilho, Rosa Zanini sai na frente, trazendo tendência e lançamento. Essa loja top, vou deixar aqui, ó. É esse telefone, vou deixar também aqui na barra do vídeo para você fazer as suas compras. Então vem. Fabricante de moda evangélica é aqui. Claro, eu tô falando de Auri Modas, isso mesmo, aqui no Shopping 950. Gente, preço e qualidade, vou te falar uma coisa. Vestidos a partir de R$35. Olha só, vestidinho estampadinho, ombro a ombro, lindo, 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 na viscolaica, R$35. O melhor é que aqui na Auri Moda nós temos tamanho padrão, tamanho plus size, vou mostrar para vocês. Esse aqui, fabricação própria, nós temos o, ó, o ajuste aqui na cintura, R$40 apenas no atacado. Vendemos varejo também com preço diferenciado, não é isso? Esse aqui custa quanto? R$45. E aquela viscol bem encorpada, aquela viscol bem com a gramatura bem fechada, em aumentar, R$45. Vem para cá e vem conhecer a loja, porque aqui eu tenho novidade. Esse aqui é no viscolinho tecido pipoca, com elastex na cintura, tá quanto? Oh, gente, só R$50. Um vestido desse você pode colocar aí assim, ó. E a Auri Modas envia para todo o Brasil. A partir de quantas peças? 7 peças? 7 peças, gente. Peça mais, peça 10, peça 20, peça 30, porque aqui é fabricante. Olha só, já cheguei, ele já estava formalizando aqui um pedido para enviar. Esses modelinhos aqui de cima tá quanto? 35. Gente, esses modelinhos a partir de R$35. Esse aqui, de manguinha, R$35? Nossa, mas que lindo, R$35. Auri Modas é fabricante aqui.
com o maior detalhe, com a melhor qualidade, com o melhor preço. Aquele godezinho, né? Meio evasê, né? Evasê. E olha que viscolaica boa, viu? Parabéns. Esse aqui mesmo. Esse tem outras cores? Tem 7 opções de cores. Sempre, qualquer modelo, 7 opções de cores. Mais ou menos. Esse estampado, por exemplo? Esse 5 opções de cores. Gente, lindo. Ele tem um barradinho. E, ó, ele tem a barra feita aqui, tá? Por apenas R$ 35,00. Vou mostrar o cartãozinho mais uma vez, porque vale a pena. É um fornecedor que, ó, já conheço há muitos anos. Aqui você pode fazer o seu pedido com segurança, mas não peça só 7 peças, não. Peça mais. Peça 10, peça 20. Você precisa de variedades na sua loja para não deixar o seu cliente na mão.